do livro surge para resolver interrogações, para resolver questões, perguntas, para apanhar pela escrita aquilo que eu não era capaz de explicar de outra maneira. O tema do livro são essa procura desses ecos antigos que eu não sabia como encontrar, como passar para a língua portuguesa um território que era do domínio da oralidade. E então eu procurei, através com a metáfora dos frutos, procurei ir buscar imagens para o amor, o carinho, as crianças, a liberdade, o estar ao ar livre, os ciclos da vida, o nascimento, a vida, o casamento, a morte, a traição, todos esses temas que me pareciam que vinham, que eram tratados nessas sociedades de pastores de formas diferentes daquelas que eu estava habituada ou que a literatura do Ocidente e do Oriente me tinha habituado. O amor, da forma como ele nos era descrito e apresentado, como um universal, também estava ferido de todos esses preconceitos que eram preconceitos da sociedade então. Como se não fosse possível àquelas sociedades de pastores, àquelas outras sociedades, viver o amor. Não, essas sociedades eram descritas de forma muito ritualizada, como se não conhecessem o amor, não. Eles cresciam e depois as mulheres estavam destinadas a ter muitos filhos, porque ter muitos filhos era sinónimo de riqueza, mão de obra, etc. E passavam, quer dizer, não havia, então, não havia enamoramento, não havia paixão, essas sociedades não tinham direito ao amor e isso eu procurei. Em Ritos de Passagem é de forma muito clara, noutros poemas de forma talvez mais subtil e também tem a ver com essa realidade desses mundos das margens, desses mundos das mulheres. Afinal, quem eram essas mulheres? Como é que elas se relacionavam com essas questões? Com as questões do amor? Apaixonavam-se? Não se apaixonavam? Tinham tido namoros, não é? Quantos segredos existiam escondidos nos armários dessas mulheres que aparentemente, pronto, tinham a sua vida traçada, casar na altura certa, ter os filhos na altura certa, morrer na altura certa. Portanto, era preciso ir procurar alguma coisa mais. Portanto, a temática do amor enquanto universal, enquanto tema filosófico, para mim era fundamental trabalhá-la com todas as leituras que eu tinha feito do universo, do mundo inteiro, e era necessário trazê-la para ali e confrontá-la com aquilo que eu via, ouvia, sentia e lia. Esse livro decidiu o facto de eu ser uma escritora publicada. Não decidiu o facto de eu ser escritora, sempre seria, porque eu sempre escrevi desde criança, como já vos disse, sempre escrevi e continuaria a escrever. Mas a publicação foi decidida pelos Ritos de Passagem. Portanto, para mim, marca uma época, um tempo, bom, 30 anos só se tem uma vez na vida, embora na altura eu já pensasse que eu era muito velha. Mal sabia eu, né, o que era ter mais de 30 anos. Bom, enfim,
marca esse meio da vida, 30 anos, marca o início, portanto, no fundo o livro também é um ritual, esse ato de publicação também foi um ritual de passagem, passar do segredo das coisas feitas em casa e que só um número muito restrito de pessoas sabia, para o público, para dar conhecimento ao público de coisas feitas no silêncio da casa, da mesa, muito íntimo. E então há com este livro essa passagem da intimidade para o público, né? Com as vantagens e com os riscos que tudo isso tem. As coisas delicadas tratam-se com cuidado. Desossaste-me cuidadosamente, inscrevendo-me no teu universo como uma ferida, uma prótese perfeita, maldita, necessária. Conduziste todas as minhas veias para que desaguassem nas tuas sem remédio. Meio pulmão respira em ti e o outro, que me lembre, mal existe. Hoje levantei-me cedo, pintei de tacula e água fria o corpo aceso. Não bato a manteiga, não ponho cinto, vou para o sul saltar o cercado.